Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais uma live aqui da Ateliê Arte com o nosso querido Alex. Oi, gente. Boa tarde. O Alex voltou com um projeto lindíssimo, então a gente vai ter uma live bem gostosa, pelo que eu estou vendo aqui, com várias dicas legais de decupagem e aplicação de stencil, né, Alex? Isso, decoupagem, aplicação de extensão, um pouco de pintura. Bem simples. Eu Mas. trouxe uma peça simples para o pessoal poder fazer, pegar um pouco da técnica da sua cara e fazer umas coisas, né? Desenvolver mais coisas, Isso. né? Isso que é legal. Eu estava falando justamente disso ontem, quando eu participei do programa, de a gente fazer projetos também acessíveis. Quando a gente faz uma coisa Exatamente. muito elaborada, a gente não se anima a começar a fazer, né, Isso, aí Alex? a pessoa se frustra e ela quer desistir Exato. do artesanato, porque eu acho que aconteceu isso conosco também, né? Com Então, certeza. a Então, gente acho começa que. pelo simples, é igual uma escadinha, você vai, cada degrau vai melhorando. E aí vai ficando mais, acho que, motivador, Isso. inclusive, certo? Certinho. Então a gente vai pedir para vocês já compartilharem as lives, lembrar que hoje tem mais um pedacinho do trecho da nossa frase, que o que vai colocar para vocês lá no final da nossa live. Lembrar que é só dessa maneira, compartilhando, que a gente chega mais pessoas, né? Então, em carinho, em respeito às nossas aulas, que vocês, a gente pede para vocês compartilharem, certo? Pessoal do Instagram também, sejam muito bem-vindos aqui com a gente. YouTube também. E bora começar. Boa tarde, Marcinha. Boa tarde, Albina, meu amor, e todo mundo que tá aí com a gente. Super beijo. E bora começar então, Gui, câmera 2, por favor. Olha que coisa linda. Pode apresentar o seu projeto, Vamos lá, Gabi. Alex. Aqui é um painel, né? Uma tela, né? Um Uma tela. quadrinho de Olha que lado legal, ocilar. gente. Aqui eu utilizei técnicas, como eu já falei no início, né? Fáceis. Utilizei a decoupagem com o opa-papel, né? Esse daqui é rosa vintage, que eu achei bem bonito. Eu gosto muito de rosas, Nossa, tá né? lindo. Então, aqui eu fiz um fundo com a mescla de cores, que eu vou estar explicando na tela que eu já trouxe adiantada. Tá E a bom. decoupagem, o extenso, super fácil, gente. Mas tem até uma pintura em cima dessa decoupagem, né? Isso, eu fiz só Uns uns detalhezinhos. detalhezinhos só para realçar um pouco, tá? Mas aí Mas quem não quiser arrasou. ou achar que não pode, você pode deixar mesmo para ficar bonito de toda forma, tá? Não, demais, demais. Vamos lá, Vamos então. lá, Deixa eu Gabi. começar. Ó, Eu vou aqui eu deixar aqui trouxe. de lado, ó, porque Ah, tá. aí quem for entrando, Isso. a Já gente vai pode vendo, né? mostrar na câmera 3 aqui. Vou colocar aqui e aí eu vi depois qualquer coisa eu coloco na câmera 3. Ótimo. Pode, né? Pode. Ó, aqui, Gabi, eu fiz a tela. Aqui é uma tela, ela é dessas fininhas, pode ser aquele painel que a gente tava até falando, que é um pouco mais largo, Larguinho. né? Isso. Então, a tela geralmente ela é branca, né? Então, aqui eu utilizei essas cores aqui, ó. Verde água, é uma tinta acrílica fosca. Verde água, tinta acrílica verde oliva. Vou colocar Certo. assim, acho que fica melhor, né, pro pessoal. Usei também tinta PVA branca. Pode ser também tinta acrílica. Eu gosto muito de misturar PVA com Tá bom, acrílico, tá né? bom. E também usei um pouco para dar esse tom um pouco mais escuro, bem pouco do Bitume Color marrom café, mas pode ser esse daqui também, o na cor ébano, Tá tá bom, bom? nice. Esses daqui. Perfeito. Então, aí o pessoal que já me segue nas redes sociais, lá no YouTube principalmente, eu faço muita mescla. Tá. Então, como é que eu faço? Eu vou colocando pontos de tinta, Tá venho bom. com o pincel De seda macio, de seda macia, macia, e certo. vou espalhando em X e passo o rolinho para tirar um pouco das marcas e ele vai ficar bem manchado. Perfeito. Eu gosto muito porque adianta, você não precisa estar passando várias demãos, entendeu? Pronto. Feito isso, aqui, ó, né? Você vai pintar a tela, né, dos lados. Eu estou utilizando, Gabi, aqui, esse produto. Eu já trouxe já adiantado o recorte aqui, ó. Ele é o opa-papel decoupagem. Que é Ele é o lindo! gaiola vintage, né? Que Acho é muito bonito. lindo! Deixa eu subir aqui um pouquinho para o Pode pessoal ver se é o mostrar reflexo do aí. papel, né? Ó, eu estou utilizando esse. E aí eu vou abrir, Gabi, Isso, para que abre e o mostra pra pessoal gente. veja como é o tamanho do produto, né? Lembrando que o Opapel, gente, tem mais de 30 modelos aqui do nosso parceiro Opa Criando Arte. Inclusive, um beijo. No finalzinho da live, eu vou pedir pro Gui pegar a caixa de lançamento, né, Gui, pra gente mostrar pra vocês aí todos os lançamentos da Opa. No finalzinho da live, a gente mostra pro pessoal. Ótimo. Olha só, Gabi, tem essa daqui grande, nessa figura grande, duas figuras Perfeito. que repete menores aí. Então,
você faz bastante coisa. 100% de aproveitamento, 100%. Né, aí, aqui eu já trouxe ele recortado. O que foi que eu fiz aqui? Algumas pessoas gostam de recortar ele com a tesoura. Se você quiser recortar também pode. Pode. Aqui eu rasguei para ficar até melhor o contraste de luz e sombra que eu vou estar fazendo com a pintura, olha só. Passei água, né, o pincel molhado, umedecido com água e rasguei aqui, ó. Aí essas outras figuras que eu vou estar utilizando... Do vento. O ventinho dando, controlando a gente aqui. Ó, essas outras figuras aqui que eu trouxe já recortadas, eu vou utilizar no recorte das palavras. O que foi que eu fiz? Eu utilizei o próprio embalagem do stencil, daquela solapa do stencil do lado branco. Fiz a decoupagem e recortei, olha só, dá até pra ver aqui do lado. Pra ficar mais estruturado, isso, né? Pra ficar estruturado. Então, na ausência da embalagem, poderia ser um papel de scrap 180 gramas. Pode um ser também. Cartão, né? Isso. Só pra ficar mais durinho. Exatamente. E quem quiser também ter a opção, Gabi, eu não fiz no projeto, mas aí quem quiser pode estar fazendo a colagem no papel de scrap, igual você falou, 180 gramas, de cor clara. Recorte e pode estar fazendo um relevo. Também. Um 2D, 3D, entendeu? Vamos lá. Demais. Aí aqui para fazer a decoupagem, Gabi, eu vou fazer o seguinte. Antes de fazer a decoupagem, eu vou fazer a pintura, igual eu fiz no projeto, tá? Vou ver aqui de hoje, tá? Será que não foi uma boa ideia? Não, se tá atrapalhando bom. a gente fecha. Não, mas tá. Aí aqui eu vou fazer uma pintura igual eu fiz no projeto, tá? Tá bom, perfeito. Então, para isso eu vou precisar de uma régua. Deixa eu ter uma régua, Gabi. Uma réguinha só para mim. Precisa, pode ser de largura ou precisa ser régua com não, pode ser assim pode mesmo. Pode ser assim? Pode ser. Vou pegar com uma régua, Gabi. Eu só vou só delimitar o tamanho do espaço onde eu vou querer na minha fita crepe, tá? Tá bom. Então, tem uma canetinha pra você trazer. Uma caneta. Só pra marcar. Pode ser lápis também. Lápis? Ó, vou só marcar aqui, ó. Só pra não me perder aqui. Certo? Perfeito. Isso. Venho aqui. Marquei a mesma coisa aqui. Deixa eu marcar de novo, acho que não foi muito fraco. Às vezes eu faço isso. Vou aproveitar então para mandar um beijo para a Tati Duarte, pro pessoal aí. Marins Gueno, Alguiné tá aqui dizendo, esse jeito é ótimo de ficar, tá lindo mesmo, pessoalmente tá maravilhoso. Obrigada, Alviné. Karine Rano aqui com a gente também, boa tarde. Marta Cosme também aqui com a gente. E a Tati já tá marcando, tá chamando a Thalita, tá chamando a Patrícia Sá. Então é isso mesmo, pessoal, vão chamando o pessoal para assistir essa live linda aqui do Alex com a gente, tá bom? Chama o pessoal aí, gente. Deixa eu colocar aqui no quadro. Aí aqui eu vou delimitar com a fita crepe. Tá? Aqui, ó. Acho bem legal fazer tipo essa faixinha, como se fosse tipo uma mesa, né? Sim, porque dá uma altura, né? Isso. Coloco aqui. Eu vou trabalhar com as pinturas, ó. Deixa eu colocar no pratinho aqui. Aí aqui eu vou trabalhar, pra ficar mais fácil, ponta aqui, né? Isso. Vou trabalhar com um pouco da tinta ocre, tinta acrílica. Tá, ocre. Um tonzinho meio amarelo. É, isso, né? Ocre. Um pouco da minha tinta verde, pistache, tinta acrílica também. Tudo acrílica de potinho, né? Isso. Não precisa ser de bisnaga. Um pouco do verde oliva. Tá bom. Então, praticamente quase as cores que eu utilizei também para fazer a mescla. A única diferença é que eu não usei o ocre, né? E um pouco também, gosto de colocar do ébano ou marrom café. Perfeito. Bem pouco. Aqui no potinho, pode ser um godê que tiver em casa ou a caixinha de leite, caixinha, né? Caixinha de leite que a gente está usando. É sempre bom. Aqui. Aí agora eu vou pegar um pincel pituar e vou fazer esse detalhe aqui. Vou começar daqui pra cá. Perfeito. Então primeiro eu começo com o ocre e um pouco do verde pistache. Tira aqui um pouco do excesso. Eu vou tirar até no paninho também, gente, ó, pra ficar tirar, bem... Pra ficar só isso. Um pouquinho, certo? Aí eu venho fazendo isso aqui, ó. Eu quase não recarrego, Gabi, porque eu quero a mescla de cores o mais suave possível. Porque se eu carregar muito, tira um pouco da sintonia com a figura que eu vou decoupar, entendi, né? Entendi, entendi.
Ó, faço isso aqui, desço só um pouquinho aqui pros lados. Aí eu pego um pouquinho do marrom café ou do ébano, né? Eu utilizei um pouquinho aqui. Opa, tirar um pouquinho. Eu vou mesclando aqui, ó. Tá, tá certo. Pegar um pouco do verde oliva. Só uma gotinha. É, bem então, pouquinho, né? Sempre tirando o excesso, ó. Eu vou sempre mesclar aqui. Mescla. Ah, depois que eu fiz isso, eu vou colocar um pouquinho de marrom. Tinta acrílica marrom. Talvez esqueça de pôr. Aí, Davi, o pessoal tá falando, Alex, se eu não tiver... tinta acrílica, eu não faço, não. Pode fazer com PVA também, gente. Tá bom, isso é importante também, isso. A gente mostrar aí quais são as possibilidades, né? Exatamente. Ó. Gisele está aqui com a gente, um beijo. Tatiane Barbosa, boa tarde, obrigada pela presença. Thelma também aqui com a gente. Alvina marcando, chamando todo mundo para assistir essa live linda. Isso aí, Alvina, chama o pessoal. Chama todo mundo. Pronto, Gabriela, depois que eu fiz isso, eu vou tirar a tinta. Certo. Olha lá, gente, que perfeito, assim, linda. Né? Aí aqui, para não ficar também esse negócio reto, eu preciso dar uma dimensão para lá, né? Para cá também. Aí eu pego a redinha. Tá. De novo. Colocar só um negocinho aqui. Aí aqui, Gabi, eu já vou fazer, eu vou sujar sua régua um pouco, tá? Vou sujar sua régua um pouco, ó. Vou utilizar a régua. Aí com a sujeirinha do pincel, com a parte marrom, eu vou fazer isso aqui, ó. Deixa eu tirar mais um pouquinho. Principalmente a parte onde eu vou fazer a decoupagem, eu quase não coloco, tá. Porque senão pode interferir por ser transparente, né? Ok. Então eu faço só isso aqui, esse sujeirinho aqui. Sempre tirando um pouco aqui pra cima. Pra dar mais um volume. Isso. Olha lá, a gente tá dizendo aqui que é fã do Alex, Gislene. Oi, Gi! Que delícia! Obrigada. Muito bom, pela gente, presença. Você estaria aqui. Fique aqui com a gente para assistir essa aula linda. Aí agora eu vou fazer a decoupagem, né, Bi? Aí assim, o pessoal trabalha muito com esse papel, ele molhar umedecido. Tá. Pode também, né? Mas se você quiser também trabalhar com ele seco, ele sempre dá um pouco mais de trabalho. Aqui no caso, eu vou usar esse paninho. Vou colocar ele aqui. E vou passar água, Gabi. Mas aí, se alguém preferir, pode borrifar com água, tá? Tá. Aqui eu vou passar só um pouco de água assim com o pincel mesmo. Pra dar uma... Isso. Deixar ele um pouquinho mais mole. Mais isso? Mole, isso. Tá. Correto. Perfeito. Terezinha tá dizendo boa tarde para todos de Natal. Um beijo para Natal. Beijo, Terezinha. Minha aluna, Terezinha Martins. Terezinha poderosa, talentosa. Fica aqui com a gente que você vai amar. Aí eu passo água dos dois lados, né? Com o pincel. Bem pouquinho, né? É. Isso. Gente, não vai deixar o papel lá dentro da água até dissolver, não. Não vai dar certo. Né? É, não dá certo. Tá bom? Agora eu vou secar. Eu tenho que ficar maleável, Gabi. Ele não, você não pode... Tipo, dar uma entrada naquela isso. Fibra dele, né? Você não pode ir logo e ele molhado, pingando, aí não dá certo. Tá, tá bom. Aí eu vou só... Pronto. Feito isso... Aí assim, quando a gente vai fazer a decoupagem de uma figura relativamente grande em uma superfície, eu faço o seguinte, ó. Porque se eu passar a cola aqui e vir colando aqui, eu posso colar torto. Ah. E aí já que colou, ele tá molhado, se eu levantar ele rasga. Ah, então a forma mais segura, eu faço assim, ó. Eu posiciono. Tá bom. Onde eu vou querer. Posicionei. Aí eu vou utilizar a cola, cola gel. Cola gel. Isso daqui. Da Glex Multicolagem. Multicolagem. Com 66 miligramas, é isso? É. Isso. Isso aqui tá quase. É 120. 120, vazou. Mais de 100. Andréia, boa tarde. Obrigada pela presença, meu amor. Super beijo.
Aí eu venho com o pincel de seda, né? Então é muito bom pra você poder espalhar bem a cola. Aí eu faço o seguinte, ó. Posicionei, não vai sair da posição. Eu levanto um lado. E vou passar a cola aqui, ó. Passo uma quantidade boa, Gabriel, só que eu não posso deixar assim, ó. Excesso. Eu tenho que esticar bem. Porque o excesso ele vai acabar enrugando. E a falha de cola até a bolha. Então eu faço assim, ó. Toda área que você, né, vê até no olho, se você quiser, você pode até fazer alguns pontos de cola para saber a área onde vai ser aplicada. Tá bom. Mas fazendo isso é tranquilo, ó. Aí venho, vou posicionando aqui, vou alisando de leve do centro para fora. Pronto. Dá um retoque aqui desse lado. Pronto. Aí aqui eu sei que ele não vai sair da posição, porque já tá colado esse primeiro plano aqui. Aí eu venho, levanto esse lado. Perfeito. E passo a cola aqui, ó. Também. Comecei espalhando. E o bom, Gabi, quando você tá passando a cola gel, porque é, na superfície fosca, você percebe porque vai ficar brilhante, né? Então, o lado que tiver fosco, você tá sem cola. Você já consegue se... Isso, se orientar, se né? Se orientar por isso. Aí eu vou dar uma alisadinha assim com a mão. Perfeito. Gente, desculpa, os comentários não estão subindo muito aqui pra mim, mas depois eu quero ler todos, então não deixem de comentar, de mandar o carinho de vocês pro Alex, pra gente depois acompanhar todo esse carinho aqui, tá bom? Aí eu venho, Gabi, aproveita até mesmo o próprio saquinho, então a gente não desperdiça nada. Não adoro esse o próprio saquinho assim, aí eu vou, como a tela ela tem essas, ela afunda, né, que é um tecido, então eu faço o seguinte, eu pego, ponho minha mão aqui embaixo, tá bom. E vou fazendo isso aqui, quem quiser também pode ir até com paninho ou guardanapo, tá? Tá bom. Fazendo assim, ó. Aí eu vou deixando ela bem esticadinha. Bem esticadinha, bem lisinho. Isso. Toda a área. Essa parte aqui de cima também. Olha lá que perfeito. Aí, quem também quiser, Gabi. Eu trouxe também essa espátula, né? Dobradeira, não sei se tá aqui na loja também já tem. Tem, sim. Aí eu vi, ó. Essa, que é da essa aqui. E tem a importada 100% Teflon. Tá ótimo. Pronto. Tá pedindo um soprador, tá disponível aí, Gabi? Tá disponível. Pronto, gente. Aí aqui, eu vou dar só uma secadinha pra tirar um pouco dessa cola, tá? Que a gente vai trabalhar com pintura pra não acontecer de craquelar quando a gente coloca a tinta, né? Sim, com certeza. Aqui. Ah, vou ligar, peraí. Tá. Aqui, gente, a Gabi não é só apresentadora, ela é auxiliar também. Tá, ó, só um pouquinho aqui, tá, gente? Só pra dar um... Tirar um pouco. Só pra secar um pouco nessa cola. Essa rapidez, hein? Soprador, né? É. Pronto, brincado. Não, ó, deu uma sumidinha na cola, agora a gente vai trabalhar com pintura. Essa parte aqui que eu fiz, ela ficou meio tipo, né, a cor do fundo. Eu vou dar uma diferenciada nela aqui e fazer uma sombra aqui na parte de baixo. Tá bom, perfeito. É, eu vou pegar com outro pincel. Também pintuar? Vou fazer com o pincel chanfrado, só pra fazer uma sombrinha aqui. Depois eu volto com o pintuar pra cá, tá? Tá bom, combinado. É... Molho, umedeço o meu pincel. Aqui eu estou utilizando o pincel chanfrado número 10. Pode ser também até o maior. Um 14, 16 é porque eu não trans. Vou pegar aqui na minha tinta marrom. Tiro um pouco da. Aqui. E vou fazer uma sombrinha aqui. Ó. Um pouco mais. Tiro mais um pouco do excesso. Se subir em cima do papel, ele vai dar uma manchadinha, né? Tá. Tá ótimo. Já fica vai bom porque. Grato, é. Né? Ó, faço um sombrinho aqui. Nessa parte aqui do ficou a marca do recorte, né? Não tem problema. Eu vou dar uma disfarçada depois com pintura. Tá bom. Olha só, venho aqui. Um pouquinho.
Aí em casa, gente, vocês vão fazer bem com calma, né, Camila? Porque artesanato não combina com alvoroço, como diz na minha terra, né? Com alvoroço. Artesanato é para desestressar. Então, ó, eu faço só uma sujeirinha bem básica, né? Aí agora, deixa eu só secar aqui meu. Eu preciso habituar para colocar aqui na água. Aí eu vou pegar um paninho desse pra mim lá no meu ateliê. É bom, hein? É. Paninho mas... ótimo, né? Era um antigo lençol esse. Multiuso, né? Ó. Antigo lençol. Só sequei aqui um pouco do meu pincel. Aí vou pegar aqui um pouquinho do verde. Ah, esqueci o nome. Colocar um pouquinho da minha tinta verde e água. É, verde e água. Tinta acrílica, tá, gente? Bem pouco mesmo. Verde e água. Só um cheirinho. Só uma negadinha, como dizem. Na minha terra, ó, pego aqui, tiro o excesso, no paninho também. Eu vou dar só a quebradinha aqui, mas... Entendi, só vai dar uma tonalizada nessa parte. Isso, exatamente. De maneira bem suave, quando eu quero tirar essa faixinha aqui, mesmo. Isso. Perfeito. Aí agora, eu venho, pego um pouco do marrom, um pouco da minha tinta marrom café ou ébano, meto no color. Você vê, Gabi, que eu sempre vou trabalhar com mescla de cores, né? Tiro o excesso. E aí, ó, eu venho fazendo como se fosse tipo a sombra e subo em cima do papel mesmo. Entra no papel mesmo. Eu entro no papel mesmo. Só que aí, pra não ficar essa coisa marcada, ó, eu venho, ó, tiro bem o excesso do meu pincel. E aí eu venho com o movimento circular de leve. Eu tento suavizar o máximo possível que eu posso esse sombreamento aqui que eu fiz, né? Pra não carregar. Pronto. Feito isso, Gabi, antes de eu trabalhar com os complementos de pintura, o que eu vou fazer agora? Eu vou fazer trabalhar com extensão na parte de cima, na parte de baixo, aliás. E aí eu vou dar dica de como a gente trabalha aqui na parte de cima, porque é repetitivo, tá pra não ficar a live muito extensa, tá? Tá bom, com certeza. Ó, aí aqui eu venho com esse stencil. Achei muito bonito. Pera aí, primeiro eu vou fazer um... Esse stencil aqui... Ai, você tá vendo pro pessoal ver? Tem algum... papel branco pra mim papel branco. Só pra o pessoal ver. Até que acho que aqui dá nesse fundo. Olha, acho gente. Esse stencil, ele, né? É assim, ó. Manuscrito. Isso, ele é manuscrito, ó. Então eu vou utilizar só pra fazer uma sujeirinha aqui, né? Ah, então eu adoro trabalhar com, né? Esse fundo. Porque se você for ver no próprio papel, ele tem um manuscrito também bem lá no fundo. Não, muito lindo. É. Aí eu venho agora, eu vou trabalhar com o marrom café. Preto no color. Vou mesclar um pouquinho com marrom. Certo. Amélia, boa tarde. Janaína tá aqui com a gente também. Boa tarde. Silene, boa tarde. E a Silene dizendo que perfeição, Alex. O pessoal tá amando. Quero muitos coraçõezinhos aqui subindo. Isso mesmo aí. Obrigado, Gi. Obrigado, Amélia. Cadê as meninas do grupo, Amélia? Chama lá as alunas. Ah, é. Eu adoro. Adoro quando vem meninas novas aqui com a gente. Então... não precisa nem se preocupar se você vai fazer tipo muito sincronizado, entendeu? Como eu quero, só um cheirinho aqui, né? Só umas manchinhas desse manuscrito. Então, se você quiser fazer até descentralizado, não tem problema. A Alvina disse que ela ama esse stencil, que ela já usou em vários projetos. Eu também. Obrigado, Alvina. Velho, saudade e felicidade, acho que são os que eu mais... Sim, também a Alvina vai se apresentar no meu canal de novo. Ela falou. Eu assisti a aula linda que ela fez, né? Eu amei aquele projeto que ela fez. Um fador de café que eu adoro. Foi, né? Um fador de café. Aí, Gabi, muitas pessoas quando falam de stencil, Alex, o que é que você usa pra lavar o stencil? Então, assim que eu termino o trabalho, se você não puder na hora, principalmente tinta acrílica, eu não gosto de deixar secar muito tempo porque dificulta pra tirar. O que é que eu faço? Eu pego uma forma de bolo, dessa de alumínio, funda. Coloco água e sabão em pó. Se você não tiver sabão em pó, você pode colocar água um pouco de detergente, que já ajuda. No final do trabalho, você vai lá com o próprio pituá e limpa. Com o próprio pituá, porque aí você não estraga, isso. Né? Isso que é a parte boa. Aí agora eu vou trabalhar com esse daqui.
Resistência superior. Deixa eu colocar aqui pro pessoal ver. Ele é todo vazado, todo né? Negativo. Negativo. Ó. É. Colocar todo negativo. Todo negativo. E aí, Gabi? Acabou. Muita gente pergunta como usar o negativo. Como usar o negativo, então, ó, né? Fica a dica aí, anotem essa diquinha aí, preparada com amor pra vocês. O negativo, ele, aqui, esse stencil, vou colocar assim. Ele vem com essa faixinha aqui dividido, né? Esse lado aqui, ele é igual a esse. Certo. No projeto, eu trabalhei, eu aproveitei essa linha, pra trabalhar esse projeto de baixo. Aí, o que foi que eu fiz? O mesmo projeto de baixo, eu vim e sequenciei com em cima. Na parte superior, tá bom. Isso. Tá bom. Mas aí, se alguém quiser fazer ele todo, pode. Pode, né? Também. Aí você faz o seguinte, você só levanta mais um pouco do desenho. Certo. E pode fazer ele todo, completo. Inteiro. Isso. Antes de você começar a fazer, Alex, deixa eu pedir pra colocar na câmera 3. Sim. Pra quem tá chegando agora, tipo Carol Marto, Sônia Ferreira. Oi, Sônia. Tá aqui com a gente, para o pessoal ver esse projeto lindíssimo que está sendo desenvolvido agora ao vivo pelo Alex aqui, certo? Então, olha que lindo, gente. Olha que nossa, que imagem. Que bonito. Imagina. Parabéns, produção. Obrigada pela presença, Sônia. Então, bora lá. E câmera 2, novamente. Aí, Gabi, aproveitei aquela linha, né? Prendi aqui com fita crepe. E vou prender aqui outra coisa. É, alguns dias atrás, uma aluna me ligou desesperada, porque ela fez a decoupagem com papel de decoupagem, ela, né, molhou o papel e tudo, e aí ela foi aplicar stencil. E ela colocou fita crepe em cima do papel. Ah. E o papel estava umedecido e colado. Quando ela retirou o stencil, rasgou. Uhum. Gente, isso já aconteceu até comigo no live. Uhum. Né? Então, muito cuidado. É, se esse produto, se é guardanapo, se é papel, se você for colocar, Gabi, tenta colocar assim bem pouquinho para não grudar tanto, pra porque pode ocupar. Isso pode perfeito. Estragar, né? Perfeito. E o meu eu fiquei, né, fiquei louco, ainda tentei disfarçar com pintura. Agora eu venho aqui para fazer a pintura, eu vou começar com o ocre. Perfeito. Pincel, ocre. Tirar com excesso. Trabalho ele aqui, né? E aí, nessa parte negativa, Gabi, eu gosto de fazer isso aqui. Depois que eu descarreguei toda a tinta aqui, pouca tinta para trabalhar com stencil, a gente sabe. Aí, ó, tiro o excesso, aí eu venho fazendo, ó, vou esfumando para cá, ó. Bem pouquinho aí. Bem então, pouquinho. Né? Tipo desmaiando a tinta mesmo, isso. Né? Pronto. A Sônia é de Recife. De Recife. Obrigada pelo carinho. Beijo, Sônia. Um beijo, Sônia. Beijo pra Recife também. Feliz. Beijo pra Sônia, pra todas as minhas alunas aí do grupo, das amigas da live do Alex, do WhatsApp, né? As meninas fazem trabalhos belíssimos. Sempre já me acompanham há mais de um ano. Que delícia. E são as que estão produzindo as peças de Natal, que você falou pra também mim? Também, existe pessoas no grupo também, cristão também, fazendo o curso do Art Life Amor Natalino. E também o Arte com Decoupagem, que são dois cursos, né? Então as pessoas estão amando. Já teve uma aluna minha, uma das alunas minhas, não vou falar o nome, né? Mas já mandou até trabalhos feitos e produzidos através do curso Arte com Decoupagem. Eu amei. Foi um jogo de jarras com uns copos. Foi bem bonito. Que delícia. Isso que é bom, né? A gente vê nosso trabalho assim, passando para mais pessoas, né? É. Isso é legal. E aquela coisa, Gabi, essas coisas que acabam até animando um pouco a gente. Claro. Né? A gente tava falando no início da... Anima muito. Parece que dá sentido ao que a gente isso. faz, né? Comecei com o óculos, Gabi. Ó, ele fica bem... Deixa eu só tirar. Ele fica bem clarinho, né? Aí agora eu vou clarear um pouco. Vou pegar um pouco do verde pistache. Tiro o excesso. Vou quem fazer... quer participar da live? Eita! Quem quer fazer artesanato também. Ó quem veio. Tá aprendendo bem, ó. O que você tá achando? Ó, verde pistache, eu venho e faço aquele esfumaçado aqui. Na parte vazada, na parte, né? Que sai do stencil. Que eu acho que é o melhor acabamento pro negativo. Isso. É esse, né? Uhum. É como diz a Sandra, vai ó. Desmaiando. Ah, deixa eu só abrir aqui novamente.
Aí aqui, Gabi, eu vou colocar um pouquinho da minha tinta, um pouquinho da tinta branca, porque justamente quando a gente trabalhou com um pouco de cores mais escuras, para esse texto ele realçar, eu vou colocar um cheirinho nada de tinta branca. Tá bom. Aqui eu vou utilizar PVA, mas pode ser tinta acrílica, tá? Também. Uhum. Ah, são assim, Eu vou pegar até da tampinha mesmo. Só um cheirinho também. É. Pega aqui um pouquinho. Tira o excesso. Tinta branca. Ó. Eu vou fazendo aqui por cima. Eu quero clarear só mais um pouquinho esse barrado que eu fiz, ó. Eu tô colocando só em alguns lugares, tá, Gabi? Eu não tô fazendo o preenchimento todo. Tá. E aqui na parte de baixo, a mesma coisa. Só pra dar umas nuances. Exatamente. Olha só como ficou. Deixa eu subir aqui pra... Ai, ó, gente. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Demais, olha que se lindo. Você quiser clarear mais, você usa mais branco. Eu vou concluir aqui, esse pedacinho aqui, tá? A Gi falou pra mim, a Gi falou, a Gabi não gosta de ler os comentários do Instagram. É que eu tinha colocado o celular deitado, Gi, aí não tava aparecendo. Agora que eu subi aqui, tem um monte de comentários. Ah, meu Deus, desculpa. Um beijo pra todo mundo que tá aí. Qual o Instagram do Alex? Vamos lá, Alex. Vou colocar aqui pra vocês. Coloca aí, Gabi. Ó, coloquei aqui pro pessoal do Insta. Qual o Instagram do Alex, tá? Correto. Tá fazendo lindo aqui. Obrigado, pessoal. Jussara tá aí, o Insta. Desculpa, Gi. Ai, meu Deus. Olha eu mesmo. Pessoal do YouTube e do Facebook também, aproveito para printar essa tela que está agora aí com vocês, os contatos do Alex, para mais informações dos cursos que ele dá, né? Principalmente isso. Agora que foi de Natal, olha que legal. Então tá aí para vocês, viu? E eu quero muitos coraçõezinhos aí pro Alex, pra gente acompanhar depois aqui. Porque tá difícil aqui os comentários do até do Face. Eu vou agora com um pouquinho de branco e vou clareando um pouquinho mais aqui, ó. Um pouco de marrom. Começa só um pouquinho de verde. Vai dosando essa mistura, né? Ó. Deixa eu colocar bem assim, né? Ai, eu amo esse tenso. Fica muito bonito. Muito bonito, né? Aí, Gabi, aqui na parte de cima, eu vou fazer só... Eu vou virar o stencil, né? Que ele é igual. Eu vou fazer só um pedacinho pro pessoal ver, né? Como ficou. Aqui na parte de cima, eu já vou... trabalhar com um pouco mais de cores um pouco mais claras. Tá bom. Tá? Ó, eu porque não tem aqui. Nem o um manchadinho, né? Isso. Oi, Lu, um beijo, meu amor. Obrigada pela presença. Bom te ver por aqui. Tô falando, o Face não tá mostrando muito pra gente os comentários. Tô triste por isso. Nossa, Alex, tá ficando linda essa tela. Você é top demais. Olha, obrigado. Pessoal. Ó, pega aqui a tinta branca. Tá bom. Tiro o excesso e vou fazer primeiro aqui com a tinta branca. Bem clarinho aqui, ó. Tô trabalhando com movimento circular, Gabi, mas o pincel ele tá com pouca tinta, bem descarregado de tinta, né? Tá bom, que é importante isso, né, pra gente? Trabalhar com movimento circular, o pincel cheio de tinta, ele entra e borra tudo. Aí não dá certo, é. Tragédia declarada. Ah, ó, vou fazer esse pedacinho aqui, pessoal, pra vocês verem. Ele disse que tá estudando, mas tá ligadona aqui com a gente. Aí, ah, legal, né? Também é, coloca... muito bom, né? A live que eu tava assistindo o Sul aí da Alvina também. Eu tava aqui fazendo, gravando
os vídeos acelerados que normalmente não tem som, aí eu coloco uma live e vou assistindo. Bom, e é, né? Gostoso, né? Que a gente fica com uma companhia. Uhum. Aí eu venho, Gabi, com um pouco da tinta mais clara, eu venho fazendo aquele mesmo processo que eu fiz aqui embaixo, ó. Eu vou clareando, fazendo um esfumadinho pra cá, tá, na parte de negativa do extenso. Olha como vai ficar. Olha lá, gente. Aqui, como o meu pincel tava mesclado de cores, ficou assim. Mas aí, se você quiser, você pode lavar o seu pincel, pegar um pincel seco e vir com um pouco branco, ele vai ficar mais claro ainda. Mais clarinho ainda. Aí, aqui, ó, eu tampei com a fita crepe, né? Pra fazer a continuação, gente, não tem segredo. Só você vir, posiciona certinho aqui, ó, e vem e faz a continuação do trabalho. Aí não fica aquela emenda do fita crepe, tá? Novamente o extenso, a mesma coisa, coloca na bacia, numa forma de alumínio com água e sabão em pó, tá, ou detergente que limpa bem. Limpa bem. Isso. Gabi, aí agora, eu trouxe esse recorte aqui que eu fiz, certo, do Largo Oscilar, tá, que tem aqui na loja, né? Olha só, bem bonito, ele tem esses arabescos. Né? E aí eu vou dar a sugestão do pessoal de como pintar. Vamos fazer a pintura. Isso. Eu vou pegar a calça aqui, né? Nesse plástico. Então, como a gente faz a pintura de um recorte de MDF? Se a gente vier com o pincel, vai entrar tudo, vai borrar, né? Então, eu quero uma pintura mais fácil. Então, deixa eu só tirar um pedacinho aqui do laser, né? Ficou? Pronto. Sempre vai ficar esse pedacinho aqui do laser, às vezes fica. Isso. Aí você tira com um estilete, uma tesourinha. Eu gosto de prender com fita crepe aqui na parte de baixo, ó. Se tiver caixinha de leite, você pode fazer na caixinha de leite, aqui eu vou fazer no plástico, no tá? Plástico mesmo. Isso, ó. Faço um rolinho assim, de fita crepe, só pra você não dançar, não sair da posição. Vou colocar aqui, vou apertar aqui, pronto. Feito isso, aí eu vou pegar com o meu rolinho. Esses rolinhos também tem, né, Gabi, aqui na loja? Tem, esses rolinhos aqui, ó, que tem esses refis aqui, uhum. Muito bom. E vou utilizar aqui, Gabi, eu vou utilizar essa cor aqui, ó, chamada cobre, betume color. Na cor cobre. Aí, Alex, eu posso utilizar marrom escuro? Pode. Posso utilizar marrom? Por exemplo, a tinta acrílica marrom? Pode também. Tá. Eu utilizei essa daqui, uma cor mais metálica, porque pra combinar com a gaiolinha. Parece um arenadinho, é, isso, né? Legal. Então vou colocar aqui o meu pratinho. Venho com o meu rolinho. Envolvo todo o meu rolinho com a tinta, tirando sempre o excesso. E eu vou fazendo isso aqui, ó. Vai preenchendo. Isso. Eu gosto, Gabi, de apenas uma única demão só. Tá. Porque aí ele fica meio que... Ainda dá pra ver um pouquinho de nada do fundo do MDF, né? Perfeito. Mas quem gosta de uma cobertura boa, pode, porque essa tinta, ela tem uma certa transparência, né? Ou você pode pintar de marrom escuro e depois vir com a tinta cobre. Tá bom. Ou duas, três demãos, quem quiser. Tá. A Alvina falou que ela também prende, mas ela prende num papelãozinho. É, então, também. Papelão também. É ótimo também. Salvina é muito inteligente, Jesus. Nossa, quando ela veio pro meu canal com aquele projeto de filtro de café, no primeiro que a gente tava fazendo teste, eu já vi de primeira, né? Primeira mãe eu vi. Eu falei, nossa, Alvina, o pessoal vai pedir ela de volta. E com certeza, todos os dias o pessoal, quando é que vai ter também Alvina Borges, o Marco Santo lá do Maranhão? Eu falei, calma aí. Aguardem que vai. Olha, fiz isso, né? Aí agora eu vou. Coloco o rolinho na água. Isso. Vem com o soprador aqui. Só dá uma secadinha aqui. Ó. Compartilhe, pessoal, essa transmissão nas suas redes sociais, no seu Facebook. Manda para o grupo lá daquele WhatsApp que gosta de artesanato, né, Gabi? Com certeza.
A Sônia disse que, Alex, você é maravilhoso no que faz, eu aprendo muito com você. Obrigado, Sônia, você é um amor, gente. Gostoso demais. Obrigadão, Sônia. Carinho, né? Muito bom. Ó. E aí, Gabi, fica assim, ó. Deixa eu até mostrar aqui pro pessoal. Que lindo esse metalizado, ó, né? Esse metalizado, mas não é um metalizado de uma cobertura total. Não, demais. Ó, ficou assim. Eu gosto desse efeito. Se quiser uma cobertura maior, dá mais uma ou duas demãos, tá? Uma, né? Isso. Aí aqui. Olha lá que delícia. A Lu disse, Alex, você é muito caprichoso e organizado. Gente, tem que falar, ele é organizado mesmo. Obrigado, ó, gente. Nada está do lugar até agora. Se fosse eu, meu amor, já estava lá na meta do Gui já. Não, gente, mas é aqui, né? Tem lá na minha sala, sala e né? Que é a sala e a TV da minha casa, eu fico lá. Nossa, meu irmão chega e fala, como é que você consegue trabalhar nessa bagunça? Eu falei, mas eu me acho aqui. Ah, mas eu me acho. Eu duvido que você faça bagunça que nem eu. Olha, Gabi, aí aqui o pessoal pergunta sempre como é que eu faço a colagem. Eu uso cola branca, eu uso até essa cola aqui, ó. Tá bom. É cola para artesanato é da Gli, ótima, da Gliarte, né? Antiga Glitter. É, eu uso tem muito. Aqui na loja, viu, gente? Aliás, todos os produtos que o Alex tá usando, a gente tem aqui no Ateliê Arte Coisas, tanto na loja física como no nosso site. Aí, Gabi, as florzinhas que eu né, dei a dica de colar no papel, pode ser no papel de scrap, um pouco mais claro. Aí eu vou fazendo assim, eu posso distribuir aqui, ó, entre a palavra. Ah, olha que lindo, gente. Então você pode fazer até assim, tá? Agora, pra finalizar, Gabi, eu vou fazer um pouco de pintura aqui. Tá bom. Só que antes de fazer a colagem do recorte, eu gosto de envernizar a primeira peça. Tá bom. Pode usar verniz spray, verniz acrílico brilhante. Aqui, como eu tô usando um pouco de tinta metálica, eu não gosto de utilizar a verniz fosco. Tá bom. Mas se eu quiser, pode usar. Porque a gente acaba dando uma... Isso. Eu vou utilizar as tintas que já tem aqui. Tá, né? Bom. Vou pegar um pincelzinho. Deixa eu pegar um pincel chanfrado. Acho que eu vou usar esse maiorzinho aqui. Pincel chanfrado aqui é o número 10. Pode ser 12, 14. Aí eu vou fazer uns complementos de folha, Gabi. Gente, aqui no ateliê, as coisas, até no site você encontra extenso de folhagem também, tá? Que dá pra você fazer, ó. Aí eu vou fazer uma cor, uma folha um pouco mais escurinha. Então eu peguei verde, oliva, marrom. Matizei aqui, ó. Vou tá misturinho. Eu vou pegar um pouco do betume color, marrom café ou ébano. Vou deixar mais escurinho aqui um pouquinho. Vou pegar um pouco do verde pistache aqui, né? Pronto. Fiz essa matização. Deixa eu só colocar. E aí eu vou puxar os complementos, acho que aqui, né? Aqui, ó. Dá um zoom aqui pelo YouTube e pelo Facebook. Dá pra dar um zoom. Aí. Ótimo. Ó, fiz as folhas aqui. Aí venho, volto sempre matizando a tinta. Com o pincel chanfrado. Fica melhor com o chanfrado do que com o pincel chato reto. E até onde você colocou, até a parte do papel, né? Você fazendo isso já dá um pouco de disfarce nessa coisa emendada, né? Ó. Colocar só um pouco mais de água na pontinha do pincel para hidratar gente, ele. Olha que lindo! Vou fazer outras folhinhas aqui, ó. Deixa eu colocar pra cá, fica melhor. Ó, esse lado aqui. Demais. Aí venho e faço os batidinhos. Com o restinho da folha, da tinta da folha, você faz os batidinhos assim, ó. Até próximo da onde eu rasguei o papel, é legal você fazer. Você já dá um disfarce.
Feito isso, agora eu venho com o alfinete. Seu alfinete número 0. Gosto de dar uma umedecida também na tinta. Tá Vou bom. misturar o marrom. Marrom tinta acrílica com o betume marrom café. Quero que ele fique marrom bem escuro. A tinta um pouco diluída, então você consegue fazer traços longos e finos com esse pincel. E aí eu vou puxando os galinhos, ó. Onde eu fiz os batidinhos. Olha lá, Alex é artista. Não, Obrigado, artista gente. é artista. Você, Alex, me faz lembrar que querida Momico. Ah, que delícia! Obrigado, Ó, gente. a Alvina disse que ama esse complemento que o Alex faz. Admito que para eu fazer tem que treinar bastante ainda. Ah, Alvina, tô vendo o pessoal aqui, ó, suas alunas que amaram o trabalho da Alvina, estavam pedindo para que ela voltasse. Sim, com certeza. Então, ó, que delícia! Vamos ter a Alvina aí. Olha, gente, eu vou puxando os galinhos. Bem simples. Aqui, tá? Aí, aqui, Gabi, nessas rosas, né? Igual eu fiz no projeto, eu dei uma realçada um pouco na parte rosa. E eu utilizei a minha tinta acrílica. Aqui é o Rosa Primavera. Você vê, né, gente? Eu trabalho com o pratinho todo. Um pouquinho de cada tinta. É. Eu já tenho usado uns 30 pratinhos aqui. Um pouquinho de rosa. Ah, demais. Vou A gente pegar sempre um. tem que procurar um tom próximo ao Isso. papel, O né? pincel chanfrado aqui é o número 8. Tá Aí bom. eu vou misturar um pouco desse rosa com o marrom. Que aí fica um rosa mais queimadinho, né? Tá bom. Rosa primavera com marrom. Essa misturinha aqui. Lavando o pincel. Pegar com um pouquinho da tinta, que eu fiz a mistura. E aí eu vou dar só umas nuances aqui, ó. No papel. Deixa eu colocar aqui pro pessoal ver. Tá certo. Pra ser melhor, pode fazer até com o pincel chato reto, a tinta no cantinho do pincel, acho que fica até melhor. Olha só, gente. É, tá aperreada. Também. Olha só. Que Fica bem. lindo, gente. Parece que nasce uma flor, sabe? É. Nossa, Já dá um muito realce, né, lindo. Muito na bonito. rosa, tá bom? E aí, depois disso, Gabi, como eu falei, você vai passar o verniz, né? Vai grudar essa plaquinha Com a aqui. cola branca. É isso. As flores também com cola Com branca? cola branca também, tá? E aí, eu trouxe aqui dois modelos de pedras, aliás, três. Três modelinhos de pérola Tem para esse compor, daqui, pois é é. isso, com as pedras mais finas, menores. Tem esse que nós temos aqui. Que as pedras é como tipo uma florzinha. E também tem esse daqui, ó, com as pedras um pouco maiores, Tá. né? E aí você, igual eu falei, você pode colocar aqui. Quer pegar a sua para mostrar então esse Isso, acabamento? ó. Pode pegar lá. Você faz assim, você, né, põe naquela faixinha que você Compõe as fez. pérolas. É, a parte do extenso você pode colocar também algumas. E aqui no recorte lá do oscilar eu coloquei essas. Que ficou um Tá? charme, E né? lembrando que a peça depois toda envernizada, né? Que a gente enverniza para depois vir finalizando com as meias pérolas, gente. Lindo, lindo, lindo. Gente, acabamos então, né, Alex? Acabou. Ah, gente, olha que delícia! Uma live bem gostosa, cheia de dicas aí, extenso negativo, extenso de fundo, a pintura no MDF também, a decoupagem. Olha que dica legal de realmente fazer essa composição da decoupagem com a pintura. Eu amei, eu amei, amei. Tá todo mundo amando aqui, elogiando muito, Que né, bom, Alex? gente, muito obrigado. Eu que agradeço e amo estar com vocês, tá bom? Gabi, outra coisa também, lá no meu canal YouTube, eu tenho mais, se não me engano, acho que mais de 3 vídeos com dicas de decoração em tela. Que Eu gosto muito legal! de quadro, de painel, colocar na parede, sou fã. Então tem bastante dica lá de arte em tela. De aplicação de decoupagem, Decoupagem em tela, pintura. isso.
Então, considerações finais, Alex. Muito obrigado, Gabi, obrigado, Guilherme. A gente, né, que agradece. Obrigado a toda a equipe aqui da loja do Ateliê Arte Coisas, na qual sempre me receberam super bem. Eu amo estar aqui com vocês, né? Agora. Gente, o atendimento aqui é ótimo, tá? E agradecer também as pessoas que estiveram acompanhando conosco até agora. Qualquer dúvida, vocês podem tirar dúvida nas minhas redes sociais, no Instagram, no Facebook também. E me fala uma coisa, as lives acontecem em quais dias lá no seu canal? Todos os sábados, às 14 horas. Tá bom, todos os sábados, gente. Então tá aí de bobeira, sábado, fazendo, eu sempre falo, né? Quando a gente faz vídeo, eu falo, gente, você vai cozinhar? Põe a gente pra assistir, não é? Põe muito bom. A gente fazer companhia. Porque às vezes a gente, no dia de corrida, às vezes não pode parar pra assistir, ficar sem fazer nada. Então bota exatamente a live lá do Alex no sábado, quando tá preparando aquele almoço gostoso. E olha lá, ficou lindo, linda, Mari, parabéns. É incrível como essa escrita realça todo o trabalho, amei, lindíssimo. Nossa, arrasou. Alex, depois você entra pra ler todo o trabalho. Obrigado, gente. Isso mesmo, vou ler, vou comentar, vou responder a todos, dar um coraçãozinho em todas, tá bom? Das suas, como eu poderia chamá-las? As Alequetes. Alequetes, como que é? Alequetes. Alequetes, deixa eu lá. As Mamiquetes e eu tenho as Alequetes, né? Alequetes, a gente tem as Fabilés, a gente tem várias aqui com a gente, que a gente adora vocês. Está aí sempre aqui interagindo e demonstrando aí seu carinho com os nossos convidados. Quero dar mais uma estrelinha de participação do Alex para colocar na nossa constelação lá. Espero que seja mais uma de muitas participações aqui. Acho que a gente quer o Alex aqui em novembro com o quê? Projeto de Natal, hein, Alex? Vem fazer um vídeo. Venho, com certeza, gente. Olha só. Eu já tô com a minha bancada aí preparada de peças de Natal. Eu acho que vai ser legal a gente inspirar com vários convidados, com vários temas diferentes. Sim. Então vai ao ar agora mais um trechinho, gente. Então anotem aí o pessoal do YouTube e do Facebook. Mais um trecho da nossa frase. No quarto trecho vai ter aquela ligação que a gente já fez outras vezes, que é sempre uma emoção aqui, pessoa liga, aquela coisa maravilhosa e tal. Então anotem aí, quem perdeu da semana passada, gente, assiste a live da Claudinha Pavão lá, que tem mais um trechinho que é o comecinho do nosso texto e depois mais dois trechinhos, certo? Quero agradecer muito a presença de vocês e até semana que vem. Super beijo, tchau, tchau.